Quinta da Vitória. O dia D. Por que dia D? Para uns pode ser apenas um sinal gráfico, mas para outros é uma marca com um significado devastador. É o D de desamor, desemprego, dívidas, depressão, desânimo, discórdia, dor. O D de derrotas, o D de destruição e desentendimentos. Quinta da Vitória é o dia marcado para que o D tenha outro sentido em sua vida. D de donos do sucesso, domínio, determinação, dádiva, desenvolvimento, dignidade. Quinta da Vitória. O dia D, às 7:30 da noite, no Templo dos Anjos. Diga comigo, desafio final. Números 14. A palavra de Deus diz que Josué e Caleb estavam incentivando o povo a fazer o desafio final para conquistar Canaã. Mas o povo teve medo e eles começaram a tremer. E Josué e Caleb disse: não tenha medo do inimigo, porque como pão na nossa boca nós iremos devorar os nossos inimigos. O poder que Deus vai te dar, você vai arrebentar com aquele inimigo. O D de derrota vai acabar, o D de desamor vai acabar. Sabe aquele D que só te empurrava para baixo? Vai acabar, porque vai ser o D de donos do mundo, de determinação, de dádiva. Você vai arrebentar. Qual é o inimigo que você está enfrentando? Hein? Qual é o inimigo que a senhora está enfrentando? Quinta-feira que vem será o dia do desafio final. E nós vamos desafiar esse mal. Nós vamos desafiar esse problema. E da mesma maneira que Deus entregou Canaã na mão do povo hebreu, Deus vai entregar a vitória nas suas mãos também. Eu vou pegar esse pão, vou subir um monte com os pastores. E nós vamos consagrar este pão. E toda pessoa que comer deste pão, o inimigo será despedaçado. A macumba será despedaçada, o feitiço será despedaçado, o olho grande será despedaçado, a inveja será despedaçada. Quem entendeu, levanta a mão e dá um glória a Deus aí. Agora tem um detalhe. Números 14, 9. Lê lá, está escrito: não sejais rebeldes. Deus chama de rebelde aquele que não luta por aquilo que ele quer. Deus chama de rebelde aquele que não reage. Deus chama de rebelde aquele que vive dominado pelo medo. O medo é o avesso da fé. O medo te paralisa. O medo faz você ver dificuldades. Mas quando você se enche de fé, você ultrapassa o medo. Você enfrenta qualquer gigante que seja e você vence para a glória de Deus. Diga: o dia D, o dia do desafio. Com a presença do cantor Giovanni Santos. Fechou a boca dos leões famintos, parou o sol por determinação. No Templo dos Anjos, Avenida Silva Lobo 701, Barroca. Este Deus fará de ti um campeão. Quinta da Vitória, a grande oração do sangue para proteção total. Amigos, nós estamos realizando no Templo dos Anjos a grande e poderosa oração do sangue. E eu gostaria neste momento de desafiar você a estar conosco na próxima quinta-feira,
aonde você irá passar na Via Dolorosa. Mostra aí as imagens da Via Dolorosa que nós fizemos no altar do Templo dos Anjos. Porque lá em Isaías 53:5 está escrito que pelas suas pisaduras fomos sarados. Fomos sarados é sinônimo de resultado imediato. Você que necessita, você que precisa de um resultado imediato em qualquer área da sua vida, você não pode perder esta oportunidade de estar conosco nesta próxima quinta-feira aqui no Templo dos Anjos. Na Avenida Silva Lobo, 701, Barroca, nós esperamos por você. Até lá e um forte abraço. Muito bem, meus amigos. Nesta última Quinta da Vitória, milhares de pessoas estiveram aqui no Templo dos Anjos e receberam o poderoso cálice da bênção. Jesus, ele disse, este cálice é a nova aliança do meu sangue. E toda pessoa que receber o cálice da bênção e beber o cálice, ela vai receber o novo de Deus na sua vida. Você vai receber o novo de Deus na sua vida profissional. Você vai receber o novo de Deus na sua família, no seu emprego. O novo de Deus vai acontecer em todas as áreas da sua vida. Mas o que é que Jesus, ele estava dizendo quando ele disse, este cálice é a nova aliança? Ou seja, este cálice, ele contém o sangue precioso de Jesus. E Jesus, ele derramou o seu sangue até a última gota. Ele deu tudo o que ele tinha para você receber tudo de Deus na sua vida. Então, nesta próxima quinta-feira, às 19h30, no Templo dos Anjos, você vai receber o poderoso cálice da bênção. E o novo de Deus vai acontecer na sua vida, em nome de Jesus. Um forte abraço e até lá. Quinta da Vitória, a grande oração do sangue para proteção total. Às 19h30, no Templo dos Anjos, Avenida Silva Lobo 701, Barroca.